Fala aí pessoal, tudo beleza? Aqui quem vos fala é o O-Designer. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Como vocês estão vendo aqui, hoje nós vamos aprender a fazer rocha. Sem mais delongas, né, já vamos centralizar aqui um ângulo bem legal aqui pra nós fazermos a rocha. Vou pegar esse ângulo aqui mesmo de frente, assim. Vamos tirar aqui o braço e tirar uma print aqui, beleza, pessoal? Então vamos lá para o Mangá Studio. Beleza, pessoal? Já estamos aqui já com o nosso queridíssimo Mangá Studio, né? E como de costume, né, vamos abaixar aqui a opacidade dele um pouco e vamos partir para o traço, né? E o que eu tenho pra dizer pra vocês aqui, pessoal, é o seguinte, como nós estamos usando aqui o Minecraft como referência, e aqui nós temos uma cobblestone, ela tem um pouco de textura, né? Na realidade, pessoal, ela tá rachada, né? Elas são rachaduras, são esse tipo de coisa. E a primeira coisa que nós devemos fazer aqui é ignorar quinas, né? As pontas do jogo, né? Dos blocos, né? Nós temos que ignorar isso e imaginar que isso daqui é apenas um esboço, né? E nós podemos estar trabalhando em cima dele, certo? Nós não vamos, tipo assim, ignorar totalmente as formas, né? Do jeito que tá aqui, ó, eu apenas coloquei umas formas bem aleatórias, né? Apenas joguei umas pedras lá, forma bem aleatória, a fim de criar um monte de pedras, né? Apenas e desenhar por cima, beleza? Ó, como vocês podem ver, ó, eu vou meio que obedecer, né? O formato das coisas, entende? Eu vou apenas definir apenas algumas partes, entende? Tipo, eu não vou fazer totalmente quadrado, mas também não vou fazer totalmente reto, né? Totalmente redondo também. Porque eu quero que, de alguma forma, isso lembre um pouco o jogo, né? Ainda. Então eu vou apenas imaginar que as coisas estão ali, entende? Como por exemplo aqui, ó. Eu posso simplesmente fazer uma parte mais quadrada, entende? Como eu tô fazendo aqui, por exemplo. Só que a diferença, pessoal, é que eu não faço totalmente quadrado, né? O que eu aproveito mais é a profundidade que o jogo já me dá, entende? Essa perspectiva natural do jogo, né? Eu gosto de aproveitar isso de alguma forma. Beleza, já temos aqui uma parte já definida, né? Temos que fazer ainda a parte central, né? Mas isso eu não preciso ter pressa, entende? Porque agora, como eu já tenho já mais ou menos a silhueta daquilo que eu quero, né? Então eu já posso ir moldando. Como vocês podem ver, ó, eu tô usando mais ou menos a referência que o jogo me dá para tá criando as quinas, né? Como por exemplo, essa parte que eu acabei de fazer aqui. Você pode ver que eu meio que repeti o que eu fiz embaixo, né? O meio que eu fiz em cima. Só que aí, como eu vejo que eu tô repetindo demais, eu começo a modificar, né? Eu começo a variar o jeito que eu faço o traço. Eu vou criando como se fossem peças, né? Que vão se encaixando a rocha. E meio que eu vou dividindo essas partes em duas, e talvez em três, ou quatro partes, ou cinco. Isso vai depender muito de como eu tô observando, né? Como tá ficando o desenho final. Entende? Geralmente eu não erro muito em fazer esse tipo de coisa. Isso porque eu já tenho bastante prática, né, em fazer isso. Pode não parecer, mas eu já treinei bastante tipo de traço, né, e esse tipo de formas. E como vocês podem ver, ó, eu vou criando meio que cubos, né? Só que eu vou colocando pedras ao redor de tudo aquilo que eu tô fazendo, ó. Começa a perceber, pessoal, que tá ficando muito parecido com o Minecraft, né? Eu simplesmente fujo disso, entende? Eu dou um jeito de fugir, de fazer totalmente as coisas totalmente diferentes. Eu faço isso, pessoal, simplesmente por diversão mesmo, né? Sinceramente, eu acho muito divertido fazer esse tipo de desenho, porque é uma coisa meio que, sei lá, parece meio que abstrato, porque eu não sigo nenhuma regra de algum de desenho, entende? Eu apenas me sinto livre em desenhar, entende? Sem contar também que isso é um ótimo exercício, né? É meio que faz a gente pensar de outra forma, né? Pelo menos é assim que eu acho. Eu consigo ver o desenho de outra forma. O ideal de criar pedras, pessoal, é a gente criar volumes, né? Então, se você entende essa ideia de criar volumes, vai ficar um pouco mais simples para você criar não só pedras, né? Mas para qualquer outra coisa. Roupa, tecido, texturas também, se for o caso, você tá criando uma textura, né? Já fica uma coisa mais simples de você estar fazendo. Olha que interessante, pessoal, como é que ficou essa pedra. Se você prestar atenção, parece meio cubos de gelo, né? Ficou meio parecido com cubos de gelo. Mas aí eu posso ir lapidando aos poucos isso, e isso vai se tornando algo diferente. Pronto, pessoal, acho que já estou satisfeito aqui com esse resultado. Já posso partir então para a finalização, né? Como é que nós vamos essa pedra, né? De forma que ela pareça uma pedra sem ter que usar texturas. Beleza, pessoal. A cor que nós temos aqui da cobblestone, ela é cinza, né? Então vamos ter isso em mente. Muito simples, né? Vamos pegar aqui então a cor cinza. Tentar um cinza médio. Torcer para que o desenho não esteja vazado. Todo fechadinho. Beleza, já temos então uma pedra colorida, né? Que vamos então, pessoal, criar uma layer por cima, aquela velha máscara de corte, né? Eu vou fazer aqui agora é imaginar que a nossa luz tá vindo de cima. Então eu vou começar aqui logo fazendo um degradê de baixo para cima, assim, ó. Diminuir aqui a opacidade, porque tá muito. Criar mais uma layer. E agora, pessoal, nós vamos usar um pincel, que ele meio que... Não é bem uma textura que ele tem, mas meio que ele... Esse pincel, ele tem uma particularidade, pessoal, é o seguinte, que se eu passo ele uma vez, ele fica numa cor. Se eu passo de novo, pode perceber que aqui
aqui no meio ele tá diferente, a cor tá um pouco mais escuro. E assim eu posso ir fazendo. À medida que eu vou passando, o pincel ele vai ficando um tom cada vez mais escuro. E isso é interessante, porque eu posso começar aqui na parte de baixo, sombreando algumas partes mais ou menos assim. Tô deixando aqui a parte de cima mais clara. Lembrando que a sombra na parte de baixo, né, e a luz tá na parte de cima. Então a partir desse princípio, a gente pode ir sombreando ele sem medo, ó. E como eu posso passar duas vezes ou três vezes, eu vou tendo um tom um pouco mais escuro daquele cinza que eu tô usando. Então eu posso estar usando isso para criar uns degradês meio que aleatórios também, né? Como aqui, por exemplo, eu tô fazendo essa parte aqui, ó. Ela por si só é muito chata, mas se eu passar de novo, né, eu já começo a ter uma cor um pouco mais interessante, entende? Consigo ter uma variação de cores ali que pode chamar mais atenção. E eu tenho que ter cuidado também é com os volumes, né? Partes que vão gerar sombras, como por exemplo essa daqui, ó, é uma parte que vai gerar uma sombra. Imagina que essa pedra daqui, essa parte, né, ela tá fazendo um bico, então ela tá gerando uma sombra, né, por cima da outra. Então é esse tipo de coisa que nós temos que ter. Você pode estar fazendo isso da seguinte forma: como a luz tá vindo de cima, nós podemos pegar umas partes mais sólidas, como por exemplo essa parte de cima aqui, ela é uma parte que vai receber luz. Então nós podemos então imaginar que mais ou menos uma forma aleatória de sombra. Podemos marcar ela com o lápis, né? E podemos pegar o pincel aqui para dar uma suavizada no traço desse jeito. E aí nós podemos estar continuando. E esse tipo de pincel também, ele aceita muito bem a pressão da mão, né? O que é muito vantajoso, que você pode ter um controle mais preciso, né, daquilo que você está fazendo. Então, pessoal, desenhar pedra se torna um exercício um pouco metódico, né? Um pouco chato de você estar fazendo. Se você não for uma pessoa paciente, dificilmente você vai pegar para fazer pedras, né? Desenhar rochas assim, de forma bem aleatória. Mas eu recomendo que todos treinem esse tipo de coisa, façam esse exercício, né? Porque é muito válido, pessoal, na moral, é muito válido mesmo. Ajuda muito, pode não parecer, mas ajuda bastante. Ó, por exemplo aqui, eu pintei essa parte toda, mas a parte de cima da pedra, ela recebe mais luz que a parte de trás, né? Então, vale a pena eu estar passando aqui pincel por cima, né, para pegar essa cor. E um detalhe, pessoal, não é porque eu tô fazendo uma pedra baseada no Minecraft que você não pode usar dessa técnica, né, para criar outras pedras, né, até para outros estilos também. Eu tô fazendo no Minecraft aqui porque é uma coisa que o pessoal me pede muito, né, então eu tô usando o nome do Minecraft para tentar subir mais os vídeos, né, e conseguir um pouco mais de visualização, tirar o canal do anonimato, né. Vocês podem reparar, pessoal, raramente eu uso a borracha, né. Resolvi falar sobre isso aí porque eu comecei a usar ela agora e reparei que muito dificilmente eu uso borracha quando faço esse tipo de desenho. Isso por quê? Porque eu quero algo realmente aleatório, entende? Eu não quero nada forçado, digamos assim. Eu quero algo bem, bem solto mesmo. Então eu gosto de criar, deixar a mente, né, mais vazia e ir criando essas coisas, né? Beleza, pessoal, olha só. Temos aqui então já uma área definida de luz e sombra aqui nessas pedras basicamente formadas, né? Já temos aqui um pouco de luz, um pouco de sombra. A borracha nós podemos então reforçar ainda mais, né, essa ideia, luz e sombra, e com o pincel podemos estar redefinindo umas partes que deveriam estar mais escuras, outras um pouco mais claras. É isso, pessoal, que faz dar volume ao seu desenho, entende? Bem por aí mesmo. O legal de você usar um pincel que dá um traço assim é que, além do seu traço ficar mais aleatório, né, você consegue meio que texturizar, né, a pedra também de alguma forma. Olha só que interessante que ficou esse desenho de pedras, pessoal. Eu poderia parar por aqui mesmo, entende? Poderia parar por aqui mesmo e dizer, não, tá bom, não preciso mais mexer em mais nada. Mas ainda, pessoal, tem alguns detalhezinhos que nós podemos fazer que irá deixar as pedras um pouco mais interessantes. Vamos criar aqui uma layer por cima. Vamos pegar aqui uma cor um pouco mais escura. A gente pode estar fazendo aqui algumas rachaduras. É bem aleatório mesmo. Isso aqui é algo que você tem que largar o braço e fazer, entende? Então é legal você, tipo, criar algumas formas assim e meio que interligá-las, né, de alguma forma, entende? Não precisa ser muito perfeito, porque daqui a pouco vocês vão ver o porquê. Também não precisam ser muitas os traços, entende? Tipo, para cada lado você faz 3 ou 4 traços só e pronto. Beleza, depois de você ter rachado bastante a pedra, né, você vai fazer aqui agora é segurar o Ctrl e clicar na layer, e aí ele vai selecionar a rachadura que nós acabamos de fazer, né? Eu vou dar apenas um toque para cima e vou criar uma layer e uma máscara de corte também. Agora eu vou pegar o tom mais claro do cinza base que eu tenho, vou levar ele mais pra cima e vou clicar aqui no baldinho de tinta. Pode ver que ele deu um destaque a mais, né, para essa rachadura. O que eu vou fazer aqui agora é unir as duas layers que eu acabei de fazer para ficar uma só. E vou diminuir a opacidade agora, deixar ela bem pouquinho mesmo. Com isso eu crio uma textura ainda mais interessante, né, para as pedras. E agora só mais uma layer acima e nós estaremos já finalizando. Vou aproveitar aqui a cor mais clara que eu já estou e vou pegar aqui o pincel
pincel que eu estava usando para estar dando um realce ainda mais, né, nas partes mais claras da pedra, né? Dando um pouco mais de volume, né? Eu posso criar contra-brilhos, por exemplo, nessa parte, ó, né, os brilhos refletidos na parte de baixo e em algumas pedras, a fim de gerar um volume. E onde eu achar que está muito exagerado, eu posso usar a borracha, né? Tirando o excesso. A gente pode estar usando aqui o pincel Blur, né? Para dando uns detalhes ainda mais, né? Em alguns traços que ficam meio marcados demais, você pode estar usando o Blur, que ele dá uma esfumaçada no traço, né? Então você pode estar corrigindo algumas partes, né? Deixando a pedra talvez um pouco mais lisa aonde ela está recebendo a luz. E assim a pedra vai ficando mais interessante, pessoal. Agora eu quero um contraste, como nós fizemos antes, né? Criar uma layer por cima. Vamos pegar aqui a cor da base. Vamos mudar a layer para Multiply. Pegar o contraste, o degradê e jogar por cima. Diminuir aqui um pouco a opacidade. Melhor, pessoal. Vamos fazer diferente. Vamos criar uma layer, colocar aqui em Multiply. Vamos pegar aqui uma cor azulada. Ou melhor, verde. Vamos pegar um verde. E vamos criar um degradê aqui de baixo para cima. Vamos diminuir a opacidade. Vamos criar uma layer acima do traço. Vamos pegar aqui o cinza bem mais escuro, né? E vou selecionar aqui essa parte todinha e pintar, para deixar o traço um pouco mais suave. Podemos ir lá embaixo, né? Criar uma layer em branco. E vamos imaginar aqui uma sombra projetada, né? Vamos fazer aqui uma linha do horizonte. Criar aqui mais ou menos o que seria a sombra da pedra, entende? Algo mais ou menos assim. Vamos pegar aqui aquele verde, criar uma layer aqui por cima. Pegar um mais claro. Vamos usar aqui o pincel soft pra gente estar deixando somente essa parte. Vou usar aqui o pincel pra estar criando umas gramas, né? Assim. Fazer uma layer acima do nosso traço. Pra gente estar fazendo aqui alguns detalhes de grama por cima do nosso traço e por cima de toda a pedra, né? Assim a gente consegue criar um efeito de volume, né? Como se a grama estivesse por cima realmente da pedra. Ó, podemos pegar aqui um tom um pouco mais escuro, apagar aqui um pouco para não ficar muito marcado. Uma coisa que eu gosto de fazer é selecionar essa parte e vir no traço e deletar o traço. Clicar com delete, que ele vai deletar aquele traço. Vamos apagar aqui um pouco essa parte, essa borda, né, para não ficar muito forte, só para dar um tchan a mais mesmo, só para finalizar o desenho. E está pronto, pessoal. Acho que não precisamos fazer mais nada aqui, né? E tá pronto, pessoal, nossa pedra. Eu fiz até coisa demais aqui que não era necessário ter feito, né? O que interessa aqui era só o desenho da pedra, pessoal. Só como que você pode estar desenhando, né? Como que você pode estar finalizando esse tipo de desenho, né? Ou posso dizer um tipo de arte, não sei. Mas definitivamente é uma natureza morta, pessoal. Então treine isso, faça pedras, façam objetos mortos, né? Cadeiras, mesas, objetos, né? Que você tem, que você vê no seu dia a dia. Tente desenhar tudo isso que você vê, que isso vai fazer você evoluir bastante como um desenhista. E ser cada dia mais completo, beleza? É isso aí, pessoal. Muito obrigado, então, a todos que assistiram os vídeos até aqui. Por favor, não se esqueça de deixar o like no vídeo, pessoal. Vamos aumentar aí o feedback deste canal, beleza? Eu conto muito com vocês. Eu dependo muito de vocês pra isso, ok? E do mais é isso aí. Muito obrigado mesmo. E nos vemos nos próximos vídeos. Falou!